Ils ont fait quibble. À tous les games. Look at all, we got this in Casa Luis. They're going to play like these bunches. They're going to be the sun. That's just been a kid, I'm going to get to the left, see me mais. E devolver o power que este voltaio. Essa merda vai ter que aumentar. Para lembrar as pessoas que quando ficaram com o cu no sofá, queriam ter cá vindo. É verdade, é verdade? É isso. Pessoal, esta música é uma cover de uma banda que nos diz muito, nos influenciou quando começámos esta banda. E nós aproveitamos sempre para dedicar aos sítios que nos trata bem, como é o caso da Helen de Sintra, a toda esta equipa que criou este festival, que está fantástico. Estas condições. Oh, é isso, vocês estão animais, sabem que dá um banho para o nosso Helen de Sintra, quanto bem nós somos recebidos. Esta música é dedicada em especial a toda a equipa da Helen de Sintra. Muito obrigado por ganhar este festival e por nos terem convidado. Esta música é muito que vocês vão conhecer. Eu vou falar de um senhor, não sei se conhece, chama-se Chuck Schuller. O senhor que já morreu, faz muita falta e teve uma banda chamada Dead. Nós gostamos muito com esta música. Pessoal, esta música é aquela música que era para partir dos cursos para amanhã acordar com dores. É do álbum chamado Single Thought Matter. E chama-se The Philosopher.
baixa. Uma vez fode, eu ensino! Uma surpresinha para vocês, sem voltar ao muito. Ligados a outra música organização, esta música é outra cover do Banda que também diz muito, dedicada a cada um de vocês que vem aqui hoje. Eu era o pessoal que diga aquilo que anda ali, aos meus amigos de infância, que me falham, e vem cá, é que o pessoal que nem se lembra de estar dentro, agora não deixa de apoiar. É um exemplo para quem gosta de dentro e não apoia.
E eu posso dizer uma vez. Porque eu, a seguir não vou ter grandes bandas. Por isso, pegam mais, curtam mais, festa ainda não acabou. Passamos a chegar ao fim, infelizmente para nós, portamos fantásticos aqui em cima. Todos os dois que aqui estão nesta casa, para chegarem cá à frente, para mostrar em fita como é que se faz um verdadeiro Love Fest. Pessoal, quem quiser uma t-shirt, um CD, temos muito merchandise. Cheguem-se ali à hora de merchandise, perguntem para o nosso movimento de assados, é uma grande ajuda para nós. Pessoal, vamos ao Fest da Ceia, estou a ver muita gente no bairro. Bom, mas eu também muito bem aqui, por isso, pessoal, escolham um lado.